Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Que hoje, nesse vídeo, vou revelar uma verdade que eu acho que muito de vocês não sabem. Então, por isso que eu vou contar pra vocês. E do que vai falar essa verdade? Eu não vou dar spoilers, porque daí senão vai perder a graça. Então, roda a vinheta! Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo pro meu canal, que dessa vez eu vou contar uma verdade que eu acho que muitos de vocês não sabem. E essa verdade vai estar relacionada com uma personagem que eu adoro. Então, vocês conhecem Super Mario? Eu acho que muitos de vocês conhecem. Então, eu adoro Super Mario, sou maior fã. E eu tenho uma personagem favorita. É essa belezinha aqui, chamada Toadette. Mas vocês sabiam que pra ela ser minha personagem favorita, existe um motivo? Pois é, e vai ser sobre essa verdade que vou contar para vocês agora. Senta que lá vem a história. E o motivo em questão tá relacionado com um canal oficial no YouTube chamado Retro. É um canal no YouTube que faz animações de vor muito bom. Visita depois o canal dele, tá lá na descrição. Você vai amar conhecer. Tá, mas o que é vor? Vocês já ouviram falar de vor? Aposto que muita gente não. Tá bom, voltando ao assunto. Vor é um tipo de fanart que consiste em um personagem engolindo outro vivo. Vocês já viram? É super da hora. E o vídeo em questão... E o motivo também tá relacionado com o vídeo do Retro. Que o vídeo em questão se chama Mushroom Pan, que traduzindo do inglês pro português, significa trocadilho do cogumelo. E adivinha quem é a protagonista? Pessoal, agora eu vou botar o vídeo que tá relacionado com o assunto. E só prestem atenção nesse vídeo aqui da esquerda. Só nesse aqui da esquerda. Ok? F-G-H-I-J. Terminei. Nome com J. Júlia. Coloquei Jaqueline. Nossa! Pra que pôr meu nome, menina velha? Tô! Nossa, meio ponto. Sai fora, filho. Vai, animal com J. Coloquei nada. Jacaré. Eu coloquei jacaré. Entenderam, pessoal? Eu também não. tô zoando. Peraí. Voltando ao assunto do vídeo. Vocês entenderam? Eu acho que a maioria não entendeu. Ou os outros entenderam. Não sei se vocês estão assistindo aí entenderam ou não entenderam. Não sei. Mas eu vou fazer um resuminho pra poder ficar mais fácil. Bom, vamos lá. O vídeo começa com esse cara aqui. Eu não sei o nome dele, mas eu inventei um nome pra ele. Oliver. Vocês gostaram do nome dele? Eu amei! Tá bom, voltando ao assunto. O vídeo começa com o Oliver eliminando um Galumba. Os Galumbas são os Goombas. Os Goombas são os inimigos mais fáceis da franquia Super Mario de derrotar. Você pisa nele, mata ele, pronto, já acabou. Só que o Galumba é o Goomba, só que ele é bem redondo, rechonchudo, como se fosse uma bola. E eles aparecem no Super Mario World. Tem uma fase do Super Mario World que, se chama, que é a Donut Plains 4. Que se vocês já jogaram Super Mario World e passaram por essa fase, tem uma parte que os Galumbas aparecem. E eu já passei por essa fase e eu vi os Galumbas. Tá bom. E os Galumbas são muito diferentes dos Goombas. Quando você pisa, eles são diferentes. Eles não morrem como os Goombas. Eles viram de cabeça para baixo. Eles ficam atordoados. Mas depois de um tempo, eles despertam e voltam à vida. Enfim, voltando ao assunto. O vídeo começa com o Oliver eliminando um Galumba. Com esse troço aqui que mais parece um SBP pra Galumba. Não sei o que, que é isso, meu Deus. Daí ele elimina o Galumba. E o que acontece? A Toadette aparece bem na frente do Oliver. E ele ficou surpreso porque a Toadette pegou ele desprevenido.
E pelo que eu acho, ela tava morrendo de fome. Então o que que ela faz? Ela tira o mega cogumelo do bolso, joga ele pro alto, engole ele, ela fica gigantona. E o Oliver fica impressionado olhando pro tamanho da bicha. E ela morre esfomeada. Olha pro Oliver, lambe os beiços, agarra ele, enfia ele pra dentro da boca, engole ele, dá um arrotinho e fica satisfeita com o petisquinho. Só que o que ela não sabia era que o Galumba ia despertar e voltar à vida. Vocês lembram que eu falei que os Galumbas nunca morrem? Eles só ficam atordoados, mas depois de um tempo eles despertam? Isso mesmo. Então, o Galumba que o Oliver tinha eliminado, ele despertou, voltou à vida, começou a caminhar em direção a Toadette, ele atingiu ela e ela encolheu até ficar do tamanho que ela era originalmente. E adivinha o que acontece? O Oliver, desesperado, pensando numa maneira de escapar, ele começa a se contorcer tudo isso dentro do estômago dela. Ele até tenta escapar colocando a mão pra fora da goela dela, só que ele não consegue escapar porque ela acaba engolindo a mãozinha dele e ele acaba ficando lá preso na barriga dela. Eu não sei se ele foi solto, se ele foi digerido, não sei. Só sei que o vídeo acaba desse jeito. Aplausos, por favor. Tudo bem, pessoal? Eu espero que tenham curtido. Deixa o seu gostei, se inscreve no meu canal, ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo. E com isso eu vou encerrando mais um vídeo aqui no meu canal. Beijo, pessoal, até o próximo vídeo.